econômico, prático e ecológico. Essas são as principais vantagens dos produtos Electra. Mas acredite, não são as únicas. Com design moderno e funcional, a linha solar Electra faz uma verdadeira revolução em iluminação externa. São produtos projetados em diversos modelos, que atendem a diferentes aplicações com total eficiência. Desde pequenos espaços até grandes fachadas, a linha solar Electra é ideal para iluminação de jardins, pátios e galpões, balizamento de caminhos, entradas de garagem, condomínios e muito mais. A linha solar Electra possui iluminação de alto rendimento e proporciona economia nos custos mensais de residências e estabelecimentos comerciais. E depois que o investimento inicial é recuperado, a energia gerada sai de graça. E se fazem bem para o bolso, fazem muito mais para o planeta. A energia gerada é limpa, renovável e totalmente sustentável. E além de econômicos e ecológicos, os produtos solares Electra são extremamente práticos e fáceis de instalar. Não necessitam de manutenção e podem ser reinstalados a qualquer momento, sem fios e sem quebra-quebra. Iluminação solar Electra, a forma inteligente de iluminar.